Oi pessoal, sou eu Marlúcia Almeida. Vim mostrar uma coisa meio diferente hoje. Que acontece? Aos poucos, eu tô planejando. Já tem bastante tempo que eu fico as coisas doidas na Marlúcia, sabe? Fico botando na minha mente o que que eu vou fazer. Eu quero revitalizar toda essa área aqui da minha meia esquadria. Como vocês conhecem já, eu mostrei naquele meu vídeo sobre o tour da minha marcenaria. Vocês já devem ter visto que é uma marcenaria pequena, né? Então eu aproveito cada espaço. Deveria aproveitar mais e é isso que eu vou tentar agora. O que que acontece? Vocês que já acompanham meu canal já devem ter visto algumas diferenças, né? Que eu fui, como eu falo, né? Entre um móvel e outro de cliente, chega um final de semana, eu vou fazendo as coisas correndo, mas pode ter certeza que eu vou mostrar passo a passo como nós vamos fazer isso aqui, tá? Para testar, eu já cheguei, tive a liberdade de botar aqui a bancada nova, mas eu vou mostrar para vocês com detalhe. Pode deixar que eu vou ter que tirar ela daqui. E por que não? Para que que eu vou fazer uma bancada? Isso daqui é uma porta semioca. E eu vou mostrar para vocês a vantagem de usar essa porta para facilitar essa remodelação aqui rápida, tá? Toda essa parte aqui vai ser trocada. Eu vou trocar a bancada da minha meia esquadria, ela vai ser uma bancada mais funcional. Vão ter duas bancadas laterais, uma aqui e a outra no outro lado. E o que que acontece? Eu vou tentar aproveitar materiais. Eu ganhei de um cliente bacana, me deu várias gavetas de cedro. Essas gavetas vão ser reaproveitadas. Eu vou colocar essas gavetas nos gaveteiros, que aliás eu não falei, né? Os gaveteiros, eles vão ficar aqui, vários gaveteiros que não são simplesmente gaveteiros, eles são móveis multiuso que eu tô planejando para botar todas as partes de ferragem, de ferramentas que são pouco usadas, que precisam ficar guardadinhas. Então, vão ser vários módulos aqui e do outro lado também que eu vou aproveitar essas gavetas, vou aproveitar umas chapas de aglomerado revestido. Ah, aglomerado! É o que eu ganhei da empresa da multinacional que eu trabalhava. Eles iam descartar. Meninas, esses aglomerados já viraram minha despensa. Já fiz gaveteiros com ele para o meu closet e agora chegou a vez deles me ajudarem aqui na marcenaria. Então a caixa dos gaveteiros eu vou fazer com eles, as gavetas eu vou fazer com essas gavetas de cedro e vou transformar essa porta e uma outra em bancada. Essa bancada que sai vai virar uma bancada multifuncional para minha meia esquadria. E eu vou ocupar aquele lado também com outra bancada. Vocês reparem que já tá bem diferente do que tinha antes, né? É porque na correria a gente vai botando as coisas aqui, mas vai virar outra bancada aqui. Então eu quero convidar vocês para seguir nesse meu projeto maluco. Tenham paciência porque é entre um móvel de cliente e outro, mas eu quero que vocês acompanhem, tá? E para isso, o que que eu fiz? Eu dei a louca na loja da Fresit. Menina, eu tô encantada com a qualidade dos produtos da Fresit, né? Já deu pra perceber, né? Então eu fui na loja. Lembra que eu falei pra vocês que tem uma loja da Fresit? Eu vou botar o link. Ó, o link aqui. Então, nesse link tem serra de tudo quanto é tipo que você possa imaginar para poder resolver o seu problema. E eu, que corto Duratex, eu sofro muito com lascado. Eu não suporto MDF lascado. Então, isso estava me incomodando. E a qualidade dos cortes ficaram tão bons que aí eu fui fazer umas comprinhas, né? Não sou de ferro. Aí vou até abrir. A caixa chegou hoje. Cheguei aqui, peguei, puxei meu marido. Vamos filmar pra mim aqui. Porque eu queria mostrar pra vocês, mas não queria abrir antes, né? E aí perde um pouco da magia de abrir uma caixa, né? O que que eu comprei?
Ah, antes de mais nada, antes desse projeto, eu comprei uma coisa que eu estou precisando há muito tempo, que é abre. Vamos lá, abre. É uma broca Fosnia. Para quem não conhece, broca Fosnia é uma broca desse tipo. Ela é usada para fazer o buraco da dobradiça caneco, certo? Eu tenho por baixo assim umas oito, todas cegas. Cara, como cega essas brocas, né? Então, minha esperança, se vocês quiserem, eu até mostro o resultado. Minha esperança é usar uma broca Fosnia da Fresit e ficar sem ficar sofrendo, porque a minha furadeirinha de bancada, tadinha, ela sofre com essas coisas, sabe? Aí, outra coisa que eu comprei para ajudar no meu projeto novo é o quê? Uma serra, um disco de serra que não lasque MDF, que no caso do aglomerado ele também tem um revestimento de melamina como o MDF, para minha serrinha de mão. Que vocês acho que eu acho que eu nem mostrei no vídeo. É uma das primeiras máquinas que eu comprei na época que eu ainda comprava pro meu marido de presente. Era presente de aniversário, dava uma serra, mas acho que no fundo era para mim, sabe? Abafo caso, mas eu fazia um pouco disso. Não sei como é que meu marido ainda me atura, sabe? Mas então eu herdei ela. E o que que eu faço? A minha serra de bancada, ela não é uma esquadrejadeira, certo? Então, ou eu peço já cortado na madeireira, muita gente me pergunta isso, ou já peço cortado, e isso tem um custo, ou eu peço com cortes específicos e fatio o restante aqui na minha serra de bancada, ou eu peço, quando é estoque, eu peço as chapas de MDF cortadas em quatro, que um quarto de chapa eu consigo manusear sozinha, certo? Só que em alguns casos, como é esse projeto aqui, as chapas são tão grandes que eu não consigo botar na minha serra de bancada. Então eu uso a minha velhinha aqui, pesadinha ela, mas ela é uma guerreira, uma serra de mão da Bosch. Só que o disco dela tá lascando muito, não é pouco não, muito. Acho que só de chegar perto o MDF já vai, ele já quebra ali. Então eu comprei um disquinho para ela, ó, tá aqui. E nós vamos usar esse disquinho para cortar as chapas grandonas, tá? Então, já equipei a minha ajudantezinha. E tem uma coisa aqui que eu tava doida para ver, que é a cereja do bolo do meu projeto. E vocês não vão entender nada no primeiro momento, mas olha isso aqui. Tá vendo? Por que que eu digo que é a cereja do bolo? Eu gosto de coisas doidas, né? De coisas diferentes. Então, eu encomendei com a Fresite essas chaves de boca. Pra que chave de boca? Tanta chave de boca. Olha só isso, gente. É muita chave de boca, olha. Deixa eu achar. Cara, é muita chave. Só que elas não vão ser chave de boca, não, viu? Elas vão ser os puxadores das minhas gavetas, das portas dos meus móveizinhos. Já pensou que legal? Só maluco pra pensar a coisa louca dessa, né? E a Fresite embarcou na brincadeira, olha. Fez a minha encomenda. Não ficou bacana? Eles já estão botando em catálogo já para vender. Vou tentar ver se eu consigo cortar aqui para vocês verem. Ah, eu tô com medo de arranhar. Bom, acho que dá para ter noção, né? Olha, vem com furo.
Então você consegue botar como se fosse um puxador normal. E fica super estiloso. Não é? Aí é isso. Eu quero que vocês acompanhem. Será que vocês vão embarcar nessa loucura toda que tá na minha cabeça? Não sei se vocês vão gostar, o que me deem sugestões, coisas para me esquadria, para revitalizar todo esse espaço aqui que eu tô botando em revisão e uma manutenção para ficar um lugar bem bacana para eu trabalhar, tá bom? Então é isso, gente, queria compartilhar com vocês, estou feliz. Tenham paciência, como eu já falei, porque eu demoro. Ah, outra coisa. Esse canal que a Fresite abriu, não só o site, que tem a loja, que você consegue comprar online, escolher a serra, escolher puxador, escolher tudo que você possa imaginar. Eles também têm uma coisa bem bacana que eu nunca vi nenhum fabricante fazer, que é um grupo de WhatsApp só da Fresite. Então, por exemplo, eu não sabia qual a serra que eu ia comprar. Caramba, qual é a serra que eu vou comprar para a serra de mão? Eu não tenho essa experiência de MDF. Eu trabalhava com madeira maciça, eu trabalhava com várias coisas, né? Então, eles me deram toda a dica do que comprar, qual o melhor disco, qual a melhor angulação. Isso tudo no grupo do WhatsApp. Então eu entrei nesse grupo, cara, tudo quanto é dúvida que eu tenho, eu perturbo eles. Aliás, eu lembrei de outra coisa que eu encomendei. Ah, tá aqui, ó. Mais um refilador da Fresite. Que eu já não sei mais viver sem, sabe? Porque no dia a dia, eu agora tenho um amigo meu que tá trabalhando comigo. Então, às vezes a gente tem muita coisa pra fazer e tem que quebrar o cantinho de vários móveis, aí fica um agora comigo e um com ele. Já ia esquecendo, ó, ia perder aqui nos biscoitos aqui. Então tá, gente, é isso. Um abraço. Entrem pro grupo do WhatsApp, eu tô lá, viu? E se gostou do vídeo, dá um joinha. Digam se vão seguir essa minha empreitada aqui. E sigam o canal, tá bom? Um abraço.